Eleições para Conselheiro Tutelar 2019. É chegado a hora de sondar quais os candidatos e a preferência na cidade do Eusébio. No dia 22 de setembro, domingo, a partir das 8 horas da manhã até as 5 horas da tarde, você vai poder participar de uma sondagem para saber como estão os 17 candidatos na intenção de votos nestas eleições. Essa pesquisa será feita no maior portal de notícias do Eusébio. O resultado dessa pesquisa será divulgado no dia 22 de setembro, às 20 horas. Não deixe de participar. Quem marca o nosso tempo faz história e a notícia passa por aqui.